Fala galera, meu nome é Renato Voss e esse demonstrativo em manequim foi gravado aqui na Know How em Curitiba. Nosso objetivo era demonstrar de que maneira você pode mascarar um dente escurecido de maneira natural. Começamos com pigmento opacificador e depois com resina composta de dentina. Sobre ela, pigmento amarelo e também azul para buscar um pouco mais de naturalidade. E como última camada, utilizamos a resina composta Aura, da SDI, devido à sua qualidade durante a escultura, ou seja, ela é fácil de você manipular e também tem um bom polimento. Por isso, essa foi a nossa resina de eleição. A vantagem de uma boa resina fácil de manipular é que você consegue, então, esculpir basicamente com espátulas e pincel e diminui a necessidade do acabamento, partindo direto para o polimento. Espero que você tenha gostado da dica e até uma próxima.